Oi, pessoal. Ó. Essa aqui é uma roseira branca, muito linda, de uma bem graudona, ó. Não vou arrancar ela dali, vou deixar ela. Ó, colocar adubo aqui, ó. Olha. E essa moça aí tá enorme? Oi, moça. Mas do quê? Meu Deus. É porque tá dando bastante vírus também, né, nas crianças. O da Jenny, que meu neto também ficou 2 semanas. Tava gordo, bonito, que come, né? Mas emagreceu, nossa. Agora essa semana já tá pesado de volta, já se recuperou. Tem que levar? Porque às vezes é um vírus. Deus o livre. Minha vizinha. Agora vou botar adubo aqui, ó, gente, ó. Ó. Vamos colocar adubo. Só em volta, né? Diz que não pode botar no pé, né? Não entendo muito bem, não sei, mas se diz que vamos evitar, né? Alguém deve saber, né? Quem fala deve saber. Então, vamos evitar. A vizinha ali falou que a menina dela tá passando mal, tá só vomitando, tá ruim. Talvez seja um vírus, né? Meu neto, minha filha trabalha na creche e disse que as crianças estavam tudo assim. Aí meu neto, filho dela, né, também tava assim. Ou tava gordo, bonito, pesadão e come o dia inteiro. E eu acho criança gordo, bonito. Eu faço isso comer o dia inteiro. Eu vou metendo comida toda hora. Eu tô perguntando se estão com fome, se querem comer mais. Deixo um bolo em cima da mesa cortadinho, que eles vão pegando toda hora e vão comendo. Faço lanche para eles. Eu gosto de ver a criança comendo bastante. Gosto de ver a criança gorda. Para mim, a criança tem que ser bonita, gorda. E ele ficou ruinzinho. Ficou quase 2 semanas. Emagreceu tanto, não comia nada, nada, nada. Fazia de tudo para ele, não tinha o que ele queria comer. Eu ia botar na boca dele, enrolava ele, dava ânsia, ele não conseguia. Aí, graças a Deus, tomando remédio, né, se cuidando, fiz gelatina para ele, bastante, comprei aquele Gatorade, fruta, coisa assim, e melhorou. Agora já foi uma semana que tá comendo de tudo de volta, porque come o dia inteiro, nunca vi. E já recuperou o peso de volta, já tá um chumbinho. Eu me preocupo quando eles não estão comendo. Enquanto eles estiver comendo, não importa o quanto for. Eu tô feliz porque eu sei que tem saúde. Mesma coisa, bagunça. Criança incomoda, meu Deus do céu. Bagunça, correm o dia todo, gritam, reviram uma casa toda. Mas é sinal que tem saúde. Se não tivesse saúde, estaria em cima de uma cama, né? Ou no sofá, quietinho, chorando, doentinho. Então, se eles estão fazendo bagunça, é porque eles têm saúde, graças a Deus. Então, não podemos reclamar muito quando eles estão fazendo folia, né? E é isso aí, pessoal, ó. Por enquanto, meu trabalho tá feito, mais um trabalho. Essa roseira que é muito linda, é branca, bem graúda, minha vizinha me deu, é linda, linda.
Agora eu vou botar água aqui, apesar que o tempo tá pra chuva. Mas eu vou buscar lá uma água e vou botar água por cima só. Não vou botar terra, vou deixar assim, ó. Só vou botar água. E agora eu creio, tenho certeza que esse pezinho vai carregar e eu vou vir aqui mostrar pra vocês ele carregadinho. E eu comendo, porque quando eu comprei ele, ele veio produzindo e deu direto, deu acho que um ano todo. Aí quando começou o inverno, ele tava lá embaixo. Lá perto da casa ele tava. Lá embaixo, perto da casa. E aí, lá alagou demais, que a água vem de tudo quanto é lado e alagou lá. E eu senti que ele começou a morrer. Tava no meio do banhado, daí eu peguei. Falei pro Bito, vamos arrancar ele, vamos botar lá pra cima, que é seco. Só que diz que o pé de jabuticaba, ele tem que botar 2 litros de água por dia, né? Que ele precisa muito de água. E aqui é seco, seco aqui pra cima a terra. E aí, o sol ele não aguentou. Aí não tem ninguém pra botar água a semana toda nele aqui. Só fim de semana que a gente vem. Aí o coitadinho, teve muito feio que eu pensei em arrancar ele daqui. Só não arranquei ele por falta de tempo mesmo. Mas graças a Deus não vai precisar. Olha, tá lindo, ó. Olha, tá cheinho de brotinho, ó. Tá bonito, tá fechando de volta. Que ele tava, caiu as folhas dele, tava feinho. Não sei se é o tempo ou o quê. De repente talvez seja o tempo, né? Não sei. Mas agora eu creio, confio que vai dar tudo certo. E ele vai carregar, em nome de Jesus. Esse aqui vai carregar. E é isso aí, mais um trabalho pronto aí, ó. E vamos lá. E eu tinha mais um pra arrancar, eu tinha que tirar esse pneu daqui também, ó. Esse pneu tá sufocando esse pezinho aqui, ó. Ele tá desenvolvendo, tá lindo, ó. Esse aqui também eu comprei, achei que ele ia morrer. Ai, eu me esqueço o nome disso aqui, é carambola, né? Aquelas amarelas, tipo estrela. Ah, nem sei mais. Bom, agora que ele tá se desenvolvendo, eu vou ter que tirar esse pneu que tá apertando ele ali. Essas minhas plantinhas aqui também estão afogadas. Esse pé de bergamota aqui tá afogado, ó. Tava carregadinho, ó, tá afogado. Outra coisa que eu quero tirar daqui, ó. Que lindeza essa samambaia. Tá no pneu. Outra coisa que eu quero tirar, essa aqui é sica. Acho que é sica que eles falam. Ó, essa aqui, ó. Eu tenho que tirar daqui. Essa ali eu plantei, acho que faz mais de 5 meses. A minha comadre me deu e eu plantei ela. Eu plantei ela e ela ficou daquele tamanho, cresceu. E a outra que eu plantei lá no outro lado da cerca ali, ó, ela ficou só batata na terra e não vingou, não vingou. Ou passou uns 5 meses. Aí eu pensei, olhei lá, enxerguei a batata, né? Eu pensei, eu vou arrancar essa batata daqui, vou botar no outro lugar, talvez eu salvo ela. Arranquei ela aqui desse lado e plantei pro lado de cá, ó. Plantei aqui, ó. Olha que lindeza. Tá mais bonita que a outra. Ó, a coisa mais linda. Olha só. Gente, isso é, olha só se verde, verde, verde. Olha só se não é linda, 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 ó. Olha que lindeza. E aqui é só areia, não é adubo nem terra. É só areia daqui, ó, que eu botei nesses pneus. Mas tenho até medo de botar adubo agora aqui. E o adubo matar minhas plantinhas. Tem um aniversário hoje de noite pra ir. Como é que eu vou ir com as mãos tudo encardido, ó. Carvão, terra, barro, minhas unhas, ó. Meu, olha do que virou minhas unhas, ó. Encardiu tudo, ó. Jesus. Nossa, ó. Meu, aqui até o só, até pedaço parece que tá saindo. Tá louco? Nem sei se vou. Matinha aqui, tenho que ir, né? Minha sobrinha. Olha que linda, eu vou tirar aquela de lá, ó. E vou botar pra cá também, botar num pneu desses aqui. E é isso aí, por enquanto. Olha que lindeza. Esse aqui eu quero tirar daqui também. Se comigo ninguém pode, tem que ficar num canto. Porque onde as crianças podem mexer é perigoso. E é isso aí. Vamos lá, vamos lá. Minhas plantinhas estão abrindo aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, aqui tá abrindo tudo as roseiras, ó. Aqui eu vou abrir tudo, ó. Olha só as cachopas, ó. Ó, isso aqui é tudo cachopo. Quando ele abre, isso aqui, ó, vira uma bola. E eu vou mostrar pra vocês como é lindo. Fechar tudo. Olha essas outras aqui, ó. Aqui, ó, tá abrindo tudo, ó.
Olha essas outras aqui, ó, que lindo, ó. Olha tudo isso aqui pra abrir, ó. Olha. Olha só isso aqui, ó. Que lindeza.